Thank you.
Zóio Paulo Espera nasceu a líder de Miguel com apoio do Escola de Pensa, não conta em Oliveira dos Mares.
apoio da Escola Francesa da Minha Ponta, em Angra dos Reis. Final do primeiro período, o Olhadense 10, Sapienza Basquete 25. Passamos de palmas mais uma vez para as cheerleaders do União. Thank you.
Passava palmas para as líderes do União com apoio da Escola Dança Meia Ponta em Oliver das Mães. Thank you.
Final da primeira parte, o Belenense 31, São Paulo Basket 33. Para jogar no momento com a Chimineiras do Avião, o apoio da Escola de Dança Meia Porta em Oliver das Mães. Receitas, devem a favor da formação do basquetebol de Oliveirense.